Eu conheci Miquéias quando vim trabalhar em Taguatinga, no SESC. Havia aqui uma efervescência cultural enorme, um movimento cultural ativo e que a comunidade participava bastante. Isso tudo se juntava num momento chamado Feira de Arte e Cultura, Faculta. E participavam muitos grupos, a cidade era rica em grupos de teatro, bandas de músicos, poemas e artes plásticas. Era uma efervescência realmente. O que mais se sobressai da pessoa do Miquéias, que é meu pai, é a humildade. Relação com a mímica se deu em um outro processo. Quer dizer, a gente. Esse grupo virou um grupo de rua, que agregou outras pessoas, como Zé Regino, Chico Simões. E essas pessoas, o Amir Paraca, junto, né, com os irmãos dele, um movimento cultural que havia em Paracatu, convidaram o nosso grupo. O nosso grupo foi, fez uma série de atividades e solicitaram no último dia que cada um dos atores, para uma grande passeata, uma grande caminhada de rua, criassem um personagem que não tinha necessariamente a ver com a obra que a gente tinha levado. E um criou uma coisa, o Cauim fez um punk fantástico, o Natinho, né, que é o fazedor de camisetas, tinha o Palhaço Palha, que foi para a rua, tinha o Chico, que fez era um mágico. E eu achei umas roupas pretas, tá, uma maquiagem, me vesti com essa roupa preta, colada, aquelas, né, aquelas colãs de ensaio. Na verdade, isso foi a porta, porque eu lembro que eu fiquei umas 4 horas ininterruptamente fazendo um personagem que era meio um boneco, né? Hoje a mão fica até dura, porque tá dura mesmo, né? De tantos anos fazendo, ela não se move mais. Eu tenho que fazer talvez aí um tratamento sério, mas e lembrava um boneco. Eu lembro que uma frase que uma garotinha perguntou foi se, quando voltava para Brasília, perguntou isso para o Weber, que estava do meu lado. Perguntou para ela se, quando a gente voltava para Brasília, se eles me colocavam inteiro numa caixa ou se tinha que desmontar primeiro, né? Porque ela queria saber como é que me guardava. E aquilo ficou. Eu falei: eita, ferro. Eram cenas que se intercalavam, né, de mímica com teatro puro. Eu já vi ele fazer 9 espetáculos num dia. Chegar o sétimo espetáculo e não ter mais voz para se apresentar. Ter que cortar a onomatopeia porque não tinha voz. Eu já vi ele fazer coisas assim impressionantes, quanto mímico. Claro, o histórico dele comprova isso. Por que que o histórico dele comprova isso? Porque ele ganhou 3 festivais latino-americanos de mímica. O quarto, ele era convidado especial. Agora, a trajetória que eu queria comentar do Miquel, assim, eu acho que ele expandiu de tal forma, a partir dessa viagem que a gente fez com amigos, amigos, né, para bancar a ida, ele recebeu uma bolsa para ajudar em Londres, e aí a gente reuniu os amigos, fizemos lá um show para ele angariar fundos mesmo, para pagar passagem, essas coisas todas. E o Miquelas é isso, é um misto de artista com produtor, com político, e uma pessoa de uma sensibilidade fora do comum. É um cidadão, um ser humano, o mais humano possível, né?
Miquéias no, nas lutas por direitos democráticos, né, pelas diretas, o Miquéias naqueles movimentos ali do final do meados da década de 80, o Miquéias em Taguatinga no movimento cultural que constituiu uma cena cultural belíssima, não é, com o grupo Retalhos, com Humberto Pedrancini, com Nilson Rodrigues, com Chico Simões, com o Miltinho, que está aqui hoje, com várias pessoas, né? O Miquéias da EIT, o Miquéias da Faculdade de Teatro do Sina, como professor, o Miquéias como deputado distrital, né? Que tem um período aí, né, de, vamos dizer assim, de vida política institucional, né, mais marcante. E uma coisa que eu acho belíssima no Miquéias, que eu acho que também tem muito a ver com a identidade do movimento cultural daquele período, que era a nossa relação com o movimento social, com o movimento dos trabalhadores e tal. Então, era muito comum ver o Miquéias nas assembleias, não é, nos movimentos dos trabalhadores, sindicatos bancários, dos professores e tantos outros sindicatos. Assim, era uma presença obrigatória. Ele é um exemplo vivo da possibilidade de Brasília se ter gente que vai ao teatro assistir produções locais, porque o artista local conseguiu captá-lo, conseguiu convencer que a produção é boa, que vale a pena também. Ele sempre ia surpreendendo, né? Não só a mim que estava aí trabalhando em parceria com ele, mas todo mundo que chegava. O mesmo espetáculo, mesmo que repetisse aquele sketch que a gente ensaiava bastante e tal, sempre o sketch saía um pouco diferente. E sempre ele sair exatamente de acordo com aquele público que estava assistindo naquele momento. Nessa questão do anime, que ele tinha isso. Eu assisti vários espetáculos dele. Eram, alguns quadros eram recorrentes, até porque as pessoas pediam e tal. Tinha o Romeu e Julieta, né? Fantástico. Você não percebia assim, que era igualzinho o de ontem. Sabe, ele sempre tinha uma coisa nova, um mínimo gesto para acrescentar. E agora faz 30 anos de teatro. Não é para todo mundo, hein? É emocionante poder ter acompanhado esse processo. É isso. Miquéias, passo.